I wake up every minute with a fever dream. I push a mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns out with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast, choke until I have everything I attack. Everything that I lack, everything that I want and I see, matter of fact. I'm my own worst enemy. Only if I let it be, I can control anything. If I can just think carefully, I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do the best. And deep within my mind you know I'll always manifest it. Salve, salve, família The Division 2 Brasil. Joker na área aqui, mais uma vez, com uma buildzinha exclusiva pra compartilhar com vocês, né? Essa build aqui eu posso dizer que é uma build muito odiada na Zona Cega. Eu acredito que quase ninguém utiliza essa build. É uma variação nova aí, por alguns detalhes que fazem ela ser única. Então vem aqui compartilhar com vocês, tá bom, família? Meu, essa build é muito câncer, ela é nojenta, ela é escrota, então... O canal aqui tá pra trazer informação, né, família? Entretenimento aí, informação, compartilhar com vocês o que tá rolando aí na Zona Cega, PvE, PvP, enfim, globalizar tudo que tem no Division 2, né? Então, pessoal, vou mostrar aqui a buildzinha pra vocês. Primeiramente, coloquem aqui no lançador técnico, mas, pessoal, soca o dedo aí no like antes, tá, família? Fortalece. E se você não for inscrito, se inscreva, trago vídeos todos os dias e também ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo que eu venho postando aqui, né, pessoal? Sempre aqui pra vocês, fortalecendo sempre a família The Division 2 Brasil. Então vamos lá, família, ó. Arma técnica, coloque aqui em dano de habilidade. E também ela é muito boa porque ela te dá um tier de habilidade que faz toda a diferença aqui nessa build, tá bom? Não esqueçam disso. Então vamos à build. Estou utilizando duas escopetas. Pode ser qualquer tipo de arma, tá? Mas eu estou utilizando a escopeta Super 90 e uma M870. Está com sincronizado ambas e dano alvo exposto também em ambas. Veja que o sincronizado vai dobrar o dano da habilidade e o dano da arma quando você aplica ou puxa uma habilidade ou dá dano no inimigo com uma habilidade, vai dobrar estes dois valores, tá bom? E família, essa é a diferença aqui, pessoal. Estou utilizando uma mira ótica 12x. Essa é uma build sniper com bomba pegajosa combustão. É uma build sniper. É muito longe chega essa bomba pegajosa combustão. Veja que tá com 1.6 milhões de dano em PvE e 357 mil em dano em PvP.
Tier 6, bônus aí de combustão, tá? Aceleração de habilidade. Estou utilizando raio de explosão e raio de explosão. Tá bom, família? Você pode utilizar aí também aceleração, mas não é necessário, porque você está com uma hardwired. Coloca aqui raio de explosão. E coloca aqui, se você quiser, colocar dano também. É muito bom também, aumenta um pouquinho o dano aí, tá? Enfim, pessoal. Ou duração da combustão. Eu prefiro raio da explosão. Então tá aí. Eu também utilizo aqui, ó. Escudo cruzado. Está com Tier 6 também. Olha quanto que tem de vida. 4.7 milhões aqui nesse escudo balístico cruzado. Tá? Tá com vida de escudo e regeneração em coldre. 4.7 milhões de vida. Então vamos às peças aqui. Pessoal, falar um pouquinho aqui sobre a Super 90. 12x, mira ótica 12x. Importante, essa é uma build sniper de bomba pegajosa combustão, família, tá? Estou com chance crítica e velocidade de recarga, tá bom? E aqui na M870 eu não utilizo a mira ótica 12x. Por quê? Quando o inimigo vem rushando, né? Você finaliza o inimigo. Tá com fogo, você finaliza puxando essa escopeta, porque não tem a mira 12x, é uma mira ótica com chance crítica, né? Dá um melhor mira de curta distância. Então utilizei aí, ó, chance de dano crítico, velocidade de recarga e chance de dano crítico. Tá com 870 mil de dano, tá bom? E aqui a minha Super 90 é mais para ser a sniper de longe para você jogar a bomba pegajosa combustão, tá bom, família? Essa é a ideia da build. E também utilizo uma órbita. Essa órbita aqui dropa só na zona cega, tá? Então vamos aqui, pessoal. Eu estou utilizando aqui o equipamento da Hardwired. Estou com 4 peças da Hardwired. Tá aí o bônus da Hardwired. 2 peças vai te dar aceleração, 3 peças dano de habilidade e habilidade de conserto. E 4 peças é a toda a diferença aí, é o loop de feedback. Sempre que você usar ou cancelar uma habilidade, a reativação das suas outras habilidades é automaticamente reduzida em 30 segundos, que enquanto aumenta dano e conserto de habilidade totais em 10% durante 20 segundos. E o loop de feedback pode ocorrer uma vez a cada 20 segundos. Veja que tá com tier de habilidade, efeitos de status e o modificador, ó, aceleração de habilidade. Estou utilizando aqui Golan Gear, te dá efeitos de status aqui, né, na marca, tá com proteção balística, dano de habilidade, efeitos de status, aceleração no modificador e canhão de vidro que amplifica todo o dano que você causa em 25% nos inimigos, mas sofre um dano a mais aí de 50% em você, então cuidado aí com Golan. Com canhão de vidro. Coldrezinho também da Hardwired. Tier de habilidade e efeitos de status. Joelheira também Hardwired. Efeitos de status e tier de habilidade. Luvinha segue padrão também. Efeitos de status com tier de habilidade. E por último, não menos importante, Serp, 10% de dano de habilidade. Tá com morte à espreita, que quando você aplica efeitos de status, que seria a sua bomba pegajosa combustão, que vai aplicar fogo e também uma explosão, vai aplicar efeitos de status em todos os inimigos num raio de 8 metros, tá? Reativação de 15 segundos. Família, essa build tá insana. Se você não tiver Golan, você pode usar 2 peças da Serp aqui, tá bom, família? Tá? Tenta colocar proteção balística como atributo central ou totalmente amarela, fica a critério de vocês. Tá bom, família? Essa build tá insana, guys. Utilizem aí, testem. Bomba pegajosa combustão com uma sniper com mira ótica 12x. Família, tá insana essa build. Testem, tá bom? Eu vou aqui no stand de tiro só pra mostrar aqui pra vocês. Fiquem aí, não saem. Para vocês que não conhecem, acredito que poucos, né, não devem conhecer. Vou até desabilitar aqui a aceleração de habilidade. Vou puxar aqui a mira ótica 12x, já tá na mira. Agora é só você jogar a bomba pegajosa combustão. Olha aí, ó. Entrou em cooldown? Não tem problema, puxa o escudo, já resetou, joga de novo. Agora espero o cooldown acabar aqui, ó, pessoal. Espere esse ícone branco da Hardwired sair. Quando ele sair, você puxa o escudo de novo, que assim já sai o cooldown da bomba pegajosa combustão. Ó. Já puxou o escudo, já resetou. Joga de novo.
Então tá aí, pessoal. Essa é a buildzinha aqui da Hardwired com bomba pegajosa combustão com uma mira 12x para você snipar a galera com a bomba pegajosa, tá bom, família? E segue aqui também a 12zinha aqui, ó, 870 para você dar escopetada na cara dos inimigos, tá bom? E também pode jogar aqui, ó, também, se você quiser também a bomba pegajosa combustão nos inimigos, tá? Tá bem legalzinha essa build. Espero que vocês curtem aí, tá bom, família? Então fico por aqui. Um forte abraço do Joker. Espero que vocês gostem dessa build, tá, família? E tamo junto, pessoal. Fiquem com Deus e a gente se vê aí no próximo vídeo, família. Valeu! Tamo junto!